E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? É, mais uma dica, hein, do aplicativo Vivo Smart Wi-Fi, hein? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Desta vez eu vou ensinar para você como bloquear o dispositivo que está usando a sua rede, hein? Wi-Fi. Então vamos lá abrir o aplicativo, né? Ok. Vamos clicar aqui no verdinho, que está marcado número 2. Ok, está meu dispositivo conectado e meu amigo Luiz, né? Eu não quero mais que ele use a minha rede. Eu não preciso pegar o celular dele e colocar esquecer senha, né? Nesse aplicativo tem a opção bloquear dispositivo. Um dispositivo bloqueado em Wi-Fi ainda pode acessar a outra rede. Bloqueie em todas as redes se quer um bloqueio total. Então, o roteador da Vivo HDU, ele tem duas redes Wi-Fi, o 2.4 e o 5G. Então você vai ter que bloquear nas redes que ele tem acesso. Então nesse aqui eu vou estar bloqueando ele no 2.4, hein? Vamos lá, bloquear dispositivo. Esse dispositivo não poderá utilizar a sua rede enquanto estiver bloqueado, hein? Poderá cancelá-lo novamente a qualquer momento. Tem certeza que quer bloquear esse dispositivo? Ok. Pronto, você bloqueou esse dispositivo. Você poderá desbloqueá-lo através da lista de bloqueio. Vamos ver aqui. Lista de bloqueio. Dispositivos. Um dispositivo conectado. Vamos para o lado direito aqui. Um dispositivo bloqueado, né? Então ele está nessa lista de bloqueio. Se eu quiser desbloquear ele de novo, clico nele. Desbloquear o dispositivo voltará a ter a permissão para conectar a sua rede. Tem certeza que quer desbloquear o Luiz? Sim. Pronto, você desbloqueou esse dispositivo. Tá vendo? O bloqueio está no zero, não tem mais nenhum. Aqui tem o. Só está o meu conectado no momento. Como eu desbloqueei, ele vai ter que acessar de novo a rede e conectar e navegar, beleza? É isso aí, pessoal. Muito simples, fácil e rápido, beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilhe e se inscreva no canal, hein? É nóis na lã. Fui!